A munição tá acabando. Caralho, logo agora! Os acampamentos devem querer isso. Vou ficar com isso. Porra! Eu fico com isso. Um chapéu desses merecia morrer, Rick Pentelho.
Recompensa. Abre aí. E aí, Deacon, certo? O que você quer? E aí, Tuck, te arranjei um chapéu novo. Bom trabalho. Ele resistiu muito? Então, vai me pagar mais se eu disser que sim? Não. Por que isso importa? Só curtindo a ideia do quanto aquele puto sofreu antes de morrer sangrando. Bom, Jesus, Tuck, eu não faço essas merdas pra você se divertir.
Do que você precisa? E aí, Zeni? Tá com a mão limpa? Completando. Abra aí, eu já vi ele antes. Oi. Blair. O que tá pegando? O que tá pegando? Beleza, um bom bote. É só o que eu tenho. Ah, ok. Tchau. Isso aí. Deacon, tem um segundo? Como tá o William? Ele sumiu? O Boozer tá como todo mundo, tá sobrevivendo. É, então ele tá melhor do que o resto. Sim. Escuta, você tem que ficar de olho nele. Como assim? Bom, perder um braço exige mudanças. Ele não vai ter a mesma vida. Não era uma vida muito boa, Ed. Você é amigo dele. O único que ele tem. O Boozer tá bem. Ele vai sobreviver. Dick, um grupo de homens apareceu aqui, atirou no portão e, como não deixamos eles entrarem, foram embora. Oh, merda. Em qual direção? Foram pro norte, mas não foram longe. Montaram um acampamento ao norte de Eden Hill. Eu acho que eles estão planejando outro ataque, então preciso que dê uma olhada. Beleza. Tá, eu cuido disso. Valeu, Dick.
veio buscar sua moto? E aí, como vai? Vou completar. Ok. Até mais, Dick. Bando de assassinos de merda! Merda, tem alguém precisando de ajuda. Socorro! Socorro! Mata eles! É, mata eles! Mata esse filho da puta! Não! Eles caíram, eles caíram! Ele se escondeu nas moitas! Pega esse filho da puta! Ele se escondeu aqui! Merda, olha a arma dele! Anda! Esconde! Recuar! Tô voltando! Já resolvo. Aguenta aí. Você não vai sobreviver aqui. Eu sei onde tem um acampamento. Não, não. Onde? Onde eu vou? Vai até o Lago Lost e fala com a Rick Patel. Ela vai te deixar entrar. Muitíssimo obrigado. Achei que ia morrer ali. Meu nome é Deacon. Eles me conhecem. Não, só continua correndo e fica longe da estrada.
Ricky, eu tô perto de Eden Hill. Pois é, os vagabundos continuam aqui. Você dá conta? Bom, acho que vamos cobrir isso logo, logo. Desliga. Ah, qual é? Vamos acabar com isso, hã? Qual é? Conseguem fazer melhor? Quantos de vocês ainda tem? Ah, é isso? Não! Ah, caralho, falta um! Ok, acho que foram todos. Ok. É hora de entrar em contato e avisar o Rick. Chico, como foi? Tá feito. Não vou mais atirar em nenhum acampamento. Ufa, graças a Deus. Eu vou avisar o Iron Mike. Sabe, se você continuar assim, você e o Mike vão acabar virando melhores amigos. Tchau, Jim. Sim, Mike, tá piorando. Sei lá. Mike, eu acho que é o que você tinha falado sobre os turistas que sempre apareciam vindo da Califórnia. Bom, acho que se eu pudesse escolher... Pois é, preferiria estar aqui do que lá embaixo. É, faz sentido. Até mais, Jake.
Deacon, tá aí? Apareceu outro trabalho. Rick, tô sim. Ok, vou passar aí. Desligo. Patrulha de renegados, caralho. O'Brien, eu tô em um dos sinalizadores perto do acampamento Creek. Não tem nada aqui. Espera aí. Ok. Uma operação de campo deve chegar a qualquer momento. Você sabe o que fazer. Eu sei o que fazer. Tentar não levar um tiro no rabo enquanto sou seu espião particular. Desligo. O que tá rolando? Da última vez parecia que você tava se mijando no traje de isolamento. Não foi nada. Eu te disse, tem gente acima de mim que não quer que a gente saiba o que tá acontecendo. Eu cheguei perto demais, quase fui pego. Quer saber, eu tô cagando pra isso. Tudo que eu quero de você são informações sobre a Sarah. Whittaker, eu botei uma pessoa pra trabalhar nisso. Vai levar um tempo. Acho que... você vai ter que esperar. Ah, é? Bom, eu acho que eu não tenho muita opção, né? Esse grupo de pesquisa não faz parte da minha unidade, então eu não tenho como rastreá-los depois dessa operação. Preciso que você... Coloque o rastreador no helicóptero deles, tá? Deixa comigo. Ah, e quer que eu espione o cara que tá usando roupa espacial branca? Tá, mais alguma coisa? Sim, tenta não levar um tiro. Seu comunicador ficou ligado antes. Isso não é uma invasão de privacidade, é mais uma pesquisa da concorrência. Desligo. Não importa quem você está, sou eu que estou aqui arriscando o pescoço. Tudo certo. Ah, meu Deus. Bando de soldadinhos de chumbo baixando disso. Olha só, beleza. É isso. Beleza, a área está isolada. Seis rapazes, liguem. Mais um espécime apresentando morfologia da infecção no estágio 2. Por
Jake tem dois das mãos e dedos estão menos retesados, as unhas menos afiadas, como se tivessem sido roídas. Além disso, o espécime está usando joias e roupas menos sujas e desgastadas do que... Olha, foi mal. Não pude deixar de ouvir. Ah, o formando em biologia, Armado. É, nessa linha. Então, ele está usando joias. O que isso significa? Essas coisas estão por aqui faz 2 anos, arranhando e coçando tudo sem parar. Ah, é? Dê um relógio de pulso dourado pro babuíno por 2 anos com ele solto e veja o que acontece. Ok, ok, já entendi. Esse relógio parece novo. Ah, então... Então isso significa que o espécime estava cuidando dele ou começou... Recentemente começou a usar. Puta que pariu, eu achava que eles eram todos, sabe? Completa... Isso significa que alguns frenéticos acordam de manhã, tomam banho, se vestem, colocam um relógio dourado preferido, dão um beijo na esposa e saem para um belo dia de trabalho comendo a gente. E se cagando. Por que esses caras estão perdendo tempo com essa merda? Espero que tenha recebido tudo, Brian. Ok, agora só preciso sumir daqui. Ô Brian, tá na escuta? Brian? Espera. Sim, eu tô aqui. Eu plantei o seu rastreador e consegui os dados. Meu pesquisador era homem ou mulher? Hã? O quê? Por quê? Era um homem ou uma mulher? Era uma mulher e não, eu não sei o nome dela.
fazer alguma coisa com isso. Caralho, corredores! E aí, cara? Como é que tá a vida? Ocupado, hein? Por enquanto é isso. Até mais.